Cuidado aí. Não parece muito seguro. Assim como lá no ferro velho. Peraí, BD. Eu tô indo. Aí, foi muito corajoso. Tudo bem? Peraí, eu posso te ajudar com isso. Você deixa? Tá bom. Bom, o conector PCS já era, mas isso deve te ajudar a andar. Tá bom. Tenta aí. A câmara? É, eu tava indo pra lá também. Tá. Bom. Primeiro a gente tem que dar um jeito de sair daqui. BD, isso parece um pouco pequeno pra mim. Não se preocupa, eu vou achar uma saída. É apertado, mas deve servir. Quem vivia aqui usava isso como depósito para comida e suprimentos.
Parece que essas vinhas levam pra algum lugar. Espero que aguentem. Eu tô legal. Um estimulante? Você é cheio de surpresas. É, tô melhor. Valeu, pequenininho. Beleza. Vamos tentar outra vez. Não? Tá bom. Pronto. Pode subir aí. E aí? Como chegou aqui? Não se lembra? Eu nunca conheci um droide esquecido. Acho que você tem razão. Olha, um baú. Será que o Jedi ia ligar pra gente levar uns suprimentos? Achou alguma coisa, Bedão? É lá que temos que ir. Eu sinto. Isso aqui é inseto gigante.
tô sentindo alguma coisa aqui. Mandou bem. E que é isso? Você ainda tá aí? Tava atrás de ovos de Boglin e o grupo revidou. Não dá pra passar. O BD1 bem que tentou me avisar. Tá bom, talvez eu te escute na próxima. Mapeou os lugares que estivemos. Não consigo chegar até ali. Temos que achar um outro caminho.
Onde você vai? Achou alguma coisa, Bedão? Quem usou isso estava bem ansioso para chegar na câmara. Corre! Thank you.
escaneando de novo? Não consigo fazer funcionar. Hora do estimulante. Na hora certa. O Chris ia gostar. Tá vendo alguma coisa aí? Outra vez. É difícil, mestre. É, o caminho é bem difícil. Pode parecer impossível, mas com persistência e a força ao seu lado, pode superar qualquer obstáculo, dominar qualquer caminho. Agora, faça de tudo para me alcançar. Agora, venha até aqui.
conseguir. Com persistência e a força ao meu lado. Só tava lembrando de uns truques. Pode me mostrar o atalho de novo? Essa área era usada para meditação, por alguém que conhecia a Ordem Jedi. Alguém trouxe essa bolsa de Coruscant. Ele estava frustrado com o Conselho Jedi. Tá bom, então. Achou alguma coisa, Bedão?